Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, hoje eu tô aqui, mano, olha aqui, mais uma vez, Saulinho fazendo besteira, R$1.800 na conta. O que eu fiz? Ah, o que você fez, Saulão? Vendi uma luva de 1.700. É, na verdade, ela vale mais de... ela vale 2.200. Só que daí eu vendi e tal. Aí entrou 1.700 na conta por causa da taxa da Steam, né? Antes, eu já tinha feito uma cagada. Eu vendi uma AWP de 700 para abrir caixa. Abri as caixas e tal. Veio duas skins até legais. Na caixa Bravo e na caixa... caixa de armas 2 do CSGO, acho que foi essa. Aí eu consegui duas skins legais. Uma USP Água Escura. Tá. Duas USPs lá caras pra fazer um contrato pra tentar vir ou uma skin da caixa Bravo ou uma skin da caixa de armas do CSGO. Fiz o contrato, mais ou menos R$200 no contrato, e veio uma 5-7 conto de fadas de 34. Já começamos mal. Que merda. E agora eu tô com 1.767 aqui pra tentar fazer outra loucura, irmão. Basicamente, ó, ai, Saulinho, o que você quer fazer hoje? Eu quero é sacar 47 Case Hardened, só que eu quero ter a chance de ganhar Blue Jam. Como eu faço isso? Jogo ela para um contrato de trocas. Ah, e o que que eu preciso para fazer esse contrato de trocas? Ou uma Glock 18 Dragon Tattoo, ou uma USP Darkwater, ou uma M4A1S Darkwater. Um dessas três para jogar para uma AK Case Hardened. Pode vir Blue Jam ela ou não. Então, tipo, é muito difícil vir Blue Jam, mas se vier Blue Jam, a gente tá, tipo, feito na vida. Para isso, a gente pode pegar, tipo, jogar essa USP Darkwater. Eu acho que a mais barata de todas seria a USP mesmo. É, vamos de USP Darkwater. A gente vem aqui na Field Tested, que tá melhor aí o preço. A mais barata tá custando R$217. Eu vou comprar 5 USPs. 1, 2, 3, 4, 5. Até aqui, ó. Então vamos. 1, 2, 3, 4. Na verdade, eu não vou comprar 5, não. Vou comprar mais. Comprei 5 USPs. Ainda tenho R$600. Eu vou comprar agora o resto de M4. Vai que é M4 que dá bom, né? É verdade. Vamos vir aqui na M4. Uma. Duas. Três. Não deu pra comprar três. Não deu pra comprar três. Ainda temos 230, na verdade temos R$199. Já conseguimos comprar 7 skins. A gente precisa, tá, vamos vender essa USP do caralho aqui, R$40, vamos vender ela. Mano, eu tô tenso, porque vai ser um contrato de quase R$2.000, irmão. Se você levar em consideração que a skin que eu vendi vale R$2.000 e poucos reais, é um contrato caríssimo. Mas é um contrato pra acabar Blue Jam. Que se der bom, irmão, se vier uma 661, irmão, a gente estoura no norte. Aí, Saurinho, o que mais que você vai fazer nesse vídeo, além de fazer esse contrato louco da cabeça? Eu vou fazer um sorteio também pra galera aqui da live. É, eu tô fazendo live na Twitch, twitch.tv/saulo. Tamo aí com quase 1.700 pessoas na live e tamo fazendo sorteio. Daqui 3 minutos encerra o sorteio. Tô tenso, real, muito tenso. Mas vamos, mano, ó, mais novos, mais raros, mais novos. Entrou aqui as skins? Tá. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8 skins da M4, da coleção Negócio Bélico, que é a que pode vir AK Aquecimento de Aço ou a Desertigo Hipnótico. Então é tipo 50% de chance de vir Aquecimento de Aço, 50% de chance de vir a Hipnótico. E a gente vai ter tipo 2%, 20% de dar merda, de dar merda geral. Ah, eu tô confiando aqui, galera, e vou colocar essas duas UMP junto, foda-se. Vai, galera. Mano, vou clicar com o olho fechado, irmão. Não vou ver, eu vou olhar só o chat, mano. Eu vou olhar só o chat. Vai ser pela reação de vocês que eu vou saber o que veio. Cliquei. Não quero saber. O que veio, galera? Quê? Ai, puta, não é Blue Jam, mano. Mas veio a AK, pelo menos. Nossa. Nossa, mano, puta que pariu, veio a AK, mas não é Blue Jam. Mas veio, ok, ok. Vamos ver ela dentro do jogo, como é que ela tá? Vamos ver ela. Ah, mano. Mano, fizemos um contrato pra uma AK Blue Jam. Veio a AK, não veio Blue Jam. Mas também não veio feia não, mano. Veio uma casinha bonita. Não veio uma AK feia, papo 10. Veio uma AK legal, veio uma AK bonita. Tipo, tem bastante azul ali perto da madeira. Tipo, o azul dela tá dividido, mas tem bastante azul até. Ó, deixa eu tirar minha câmera aqui pra vocês verem outro lugar que tem bastante azul aqui na região do cano, ó. C
cano dela tá com bastante azul também, ó. Tipo, ela tá legal e ela tá dourada, saca? Ela não tá cinza, ela tá uma K realmente, na minha opinião, na minha humilde opinião, uma K bonita, no mínimo. Mano, eu curti essa K. É, tá bom. Agora vamos para o sorteio da galera. Vamos pro sorteio da galera da live. Ah, eu tava nervoso com medo de vir alguma outra coisa que não fosse AK. Veio AK, pelo menos. Aí, Saulinho, foi God ou foi ruim? Foi ruim, foi ruim. Porque só compensaria fazer um negócio desse se fosse a Blue Jam. Bora, boa sorte a todos. E o vencedor foi... Samuel Lacerda. Ué? De novo? Caralho, ele ganhou um sorteio, galera. Só que ele não tava na live. Aí ele perdeu, agora ele tá... Porra, tá com sorte, hein, irmão. Caralho, o maluco é brabo. Tamo aqui na conta do Samuel Lacerda. Vamos depositar aqui, ó, Game Money. E vamos fazer um negócio, o Eldside. O prêmio dele era $50. Mas vamos tentar melhorar a vida dele, vai. Vamos tentar melhorar. Ele pode ganhar $50, $60, $50, $70, $50, $80, $50, $90, $50 ou $100. Esse é o prêmio dele. Vamos ver, vai. Pumba. Quase 90. Foi 50 mesmo. Então, cupomzinho Saulo, $51. Pra conseguir abrir 4 caixas Saulo. Lembrando, sempre que for depositar, deposita usando o cupom Saulo, que é justamente pra ganhar os 40% de bônus totalmente grátis. Bora. Ó, $71. A gente chega aqui na caixa do Saulinho, ó, 4 vezes. Vamos torcer pra vir a faca. Difícil é, mas vamos ver, né? Veio uma Hyper Beast. Ó, deu bom até. 56. A gente depositou 50, deu 56. Ok. Já vamos garantir aqui, ó. Tamo no profit. Tamo no profit. Não é um profit tão absurdo, mas tamo no profit. Deixa eu ver aqui o que o Samuel tem no inventário. Ele já tem AK, ele já tem Alp. Ele tem uma M4 aqui meio nada a ver, mano. Ele tem essa M4 meio nada a ver, meio feia, mano. Mas, ó, ô Samuel, dá pra gente arriscar na faquinha que você tanto quer, irmão. Mano, vou fazer o seguinte pra ele aí, irmão. Se der ruim, eu deposito mais uma vez. Caguei. Ele quer uma faca, mano. Vamos dar uma faca pra ele. Caguei. Vamos lá, 32%. Ah, irmão. Era uma faca que você queria? Era uma faca que você queria, irmão? Tá aí, ó. Não é a melhor das melhores, mas é a faca. É a faca que você queria. Tá lá, irmão. Tá lá, na vajazinha. Te amo. Ele ficou muito feliz, galera. E ainda tem $26 aqui, que dá pra gente abrir mais uma caixa do Saulinho pra ver o que vem, né? Safe, safe. Eita, que deu melhor ainda. Veio mais uma K. $27, ok. Caralho, profitaço, hein, Samuelzão? Profitaço, irmãozinho. Como você não tem uma M4 tão da hora... Puta, pior que M4 aqui não tá muito show não, viu? Tem M4A1 só que eu acho que você não usa M4A1, né? Muito obrigado mesmo, de coração. Tamo junto, irmão, tamo junto. Vocês querem que eu jogue pro aprimoramento ela? Aí já é brincar com a sorte demais. Mesmo tendo 62%. Você confia, Samuel? Você confia, Samuel? Verdade, peraí. Vamos tentar mais uma mitagem. Mais uma mitagem. Vamos tentar pegar com o saldo. Impossível, mas vamos tentar. Irmão! Safe! Caralho, pegamos uma faca, pegamos a M4 com o saldo e ainda tem a porra de uma AK aqui, irmão. Foda-se, vamos pegar pra ele aqui uma AK Legião of Anubis, Legion of Anubis. Já era, mano. Safe, safe demais. Mano, lembrando, eu depositei na conta dele com o cupom Saulo $51, irmão. Aí o cupom Saulo transformou em 70 e poucos, porque o cupom Saulo dá 40%. Eu tô falando, mano, que o cupom Saulo, além de dar os 40%, ainda dá sorte. Tá aí, ó, chegou a M4 aqui já, ela veio Stat Trek. Ainda vai chegar a faca e a K. Mano, no total, você é louco. Tá maluco. Além de pegar a faca, ainda ganhou uma K e uma M4. O upgrade do CSGONET tá um negócio surreal, né, clã? Uma nova notificação de troca. Chegou a casinha dele. Essa K é linda, mano. Essa K é maravilhosa. Uma K Legião de Anubis. E agora só falta chegar a faquinha. Foi mais ou menos $134 retirados da conta do Samuel. Mais ou menos $134. A gente depositou 51. Menos 51. Foi um total de 83 dólares.
dólares de profit puro, profit limpo na mão dele. Então é isso, Samuel, eu vou deixar aqui a faca pra você retirar, fica de olho aí na sua Steam, que eu vou sortear o próximo sorteio aqui, fechou? Mas ó, parabéns de coração aqui pela faquinha, viu? Faquinha top, parabéns. Vamos lá, clã, sorteio 5/5 finalizado. Vamos ver quem é o vencedor que Saulinho vai depositar na conta. Guilherme Cardoso, é o Vesgo. Legal, é sub. Vamos lá, mano, boa sorte. Vamos depositar aqui, ele falou que na roda de bônus dele tem 13 bônus points. Vamos pegar também, ó. Precisa depositar 26 dólares, vamos lá. O Eldside, vamos ver quanto que o Vesgo vai ganhar, clã. Vamos ver quanto que o Vesgo vai ganhar. Girou. 50. Essa roleta não tem dó dos inscritos, não. Bora, vamos depositar aqui então. Cuponzinho Saulo pra dar assim 40% de bônus, 51 dólares e vamos. Bora. Bom, vamos lá, galera. Na conta do Vesgo, 71 dólar. A gente já vai chegar aqui como quem não quer nada, tá ligado? 4 caixas Saulo. Padrão. Bora. E deu. Só esse M4 imóvel já paga os 50. Safe, 76 dólares, a gente depositou 50. Então na conta dos dois que a gente depositou, 2 profit. Safe do safe, ó, a M4 Asimov não tá disponível. A gente tem uma USP Kill Confirmed aqui pra você, meu irmão. Uma Kill Confirmedzinha. E vamos, ó, 23 dólares. Ô Vesgo, você tem culhões com o Vesgo? Ó, a gente já ganhou, a gente já tirou o profit. All in Alp, Saulão. O Vesgo quer All in Alp, clã. Então vamos, o Vesgo deck tryhard, vamos na All in Alp, irmão, vamos. Bora! Vai que dá, carai! Puta merda, não deu. Vamos lá, Flame. Vamos abrir aqui a caixa Flame, vamos ver o que vai dar. Calma, agora vai de um dólar pra faca, eu confio. Qual a chance disso acontecer? Mano, 2 dólares. 2 dólares pra uma faca. Você tem 3% de chance. Nunca que vai, irmão. Nunca que vai. Vesgo, de qualquer forma, mano. Deu bom. Ganhamos aqui a USP. A gente depositou 50, tirou uma USP. Vamos ver de quanto. 338. 338 reais em dólar. Tiramos uma USP de 61 dólares. Foi profit de 11 dólares. Era pro profit ter sido maior, mas tentamos a sorte na WinAlp. Não deu bom. Mas, de qualquer forma, foi God. Parabéns, Vesgo.